terça-feira, dia. Ô, cabelinho Chanel aqui. Hoje, terça-feira, dia 14 de janeiro. Eu aqui tentando trabalhar. Tô aqui de carona no caminhão mais bonito do Brasil. Deixa eu mostrar esse lado aqui primeiro, ó. Só pra vocês verem que é no 113. Tá aí, ó. Meu amigo Douglas aqui, ó. Douglas das antigas aqui da Samarco. A gente conheceu na Samarco, né? É. Foi esse mesmo puxando calcário ali, naquela corrida maluca ali. É. Mas tá bom, gente. Eu tô indo ali pra Cachoeira Pimirim pra ver se eu pego lá o caminhão. O caminhão tá instalando kit hidráulico. É, ia ficar pronto quinta-feira passada, aí adiou pra sexta, adiou pra sábado, adiou pra ontem, agora adiou pra hoje. Aí eu vou pra lá. Eu vou acampar lá no caminhão agora, fazer uma fogueira lá. Porque eles têm que me liberar esse caminhão hoje, senão eu vou dormir dentro da oficina lá, que não é possível. Não pode passar de hoje não. Beleza? Vai me acompanhando aí no dia aí. Eu vou mostrar as novidades aí, viu? Um abraço. Tô criança. Na oficina, isso aqui é a caixa hidráulico, né, que a gente, eu falei que eu tava colocando esse kit hidráulico aqui, vocês já conhecem já. Olha a servição aí, ó, as conexões tudo novas aí, ó. Ó, ó, os mecânicos aí, ó. Você é seguidor do canal lá. Vou mostrar aí. Tudo novinho. E aqui tem o dispositivo que aciona, né? Tá aí uma marca boa. Falta colocar o sinalizador da tomada de força, mas eu vou colocar depois, porque a gente trabalha com a Conlink. Depois a gente coloca. Eu nem tirei o step ainda da quinta roda que tá aqui ainda. Mas tá aí, ó, do chão aí. Deixa eu pegar um lugar que tem menos claridade aqui. Claridade ao contrário. Tá aí, ó. Estão os meninos empenhados. Tem que colocar ainda as tampas aqui. Tem essa tampa que já tem. E vai colocar mais uma que tá fazendo lá. O adesivão aí, ó. Ah, menina, né? Eu brinquei com o Maurício, falei que era a casa da caçamba. Técnica hidráulica, tá grande. Vou colocar ali agora, depois eu mostro pra vocês. Então tá aí, tá concluindo o serviço aí. Já tem algumas coisinhas ainda, alguns detalhezinhos ainda que toma tempo da gente, mas tem que fazer ainda. Aqueles engates ali, ó. Aquilo ali é, como é que fala, é que a mão de amigo mais usado assim, em insider, em baú. E no meu caso aqui, eu tenho que colocar aquele de encaixar no bico. Aí tem que trocar aqueles dois ali também. Ah, o adesivo tá no lugar ali. Vou fazer um jabazinho pro meu amigo Maurício. Vou fazer um jabá pro Maurício aqui. Daí, ó. Aí, ó, só botar pausa aí, dá pra ver o telefone. Posso confiar no trabalho? Como pode, sempre? Pode confiar. Filho. A gente só trabalha com vocês mesmo? É, uma equipe especial. Eu sei disso, por isso que a gente traz aqui. Então tá aí. Tem que assinar alguma coisa, hein? Oi, tem que você fazer. Tem que ir lá no escritório, vou lá então. Tá, beleza. Isso aqui você já conhece, né? E aí, Marquinhos? Bom. Pegando a proteção da quinta roda aí. Vagão, o Marcel tá botando lá, ó. Vai, Marcel. Sai no vídeo aí do YouTube aí. Ó, o Marcel vai sair no vídeo aqui, ó. Fica famoso aqui, ó. Ó. Tá estendendo, né? O Marcel tá colocando esse filme aí. Tá colocando esse filme ali. Marcel tá com vergonha. Mostra lá. Desmontando ali, tô montando, colocando as conexões. Daqui a pouco fica pronto pra gente trabalhar. Pessoal, bom dia.
tá aqui na tapeçaria Iconha. Deixa eu fazer um jabazinho aqui, pô. O Thiagão. Na tapeçaria Iconha, colocando aqui as capas de banco. Já tirei aqui essa sacola da. Tem que tirar essa sacola e botar a capa, né? Não é isso não? Vou chamar você de Thiago, não sei o seu nome. Afonso. Afonso, Afonso trabalha com o Thiago. Tá aí, ó. Emblema da Mercedes-Benz. E depois nós vamos encomendar o tapete, né? Quanto tempo pra ficar pronto? Uma semana? Uma semana. Uma semana, botar o tapete aqui pra forrar o chão, né? Pra não sujar o piso aí. Esse aqui é o piso plano. Fazer embutidinho ali no acabamento. E é isso aí. O capo de banco já tá pronta já. Repara a bagunça não, que eu tô junto botando minhas coisas aí. A televisão tá ali, capacete. E é isso aí. Capa de cama aqui, eu vou botar é lençol mesmo, que é lençol com elástico. Prontinho? Prontinho. Show de bola. Eu deixei já encomendado com o Thiago, já tá o tapete. Vamos lá que tem mais coisa pra fazer. Então tá aí, pessoal. 20 horas 32 minutos, tô aqui na garagem, já acabei de montar minhas coisas no caminhão. Já tô engatado aqui. Amanhã, dia 16, vou mostrar pra vocês como é que ficou engatado, porque agora de noite não dá nem pra filmar aqui. Vai ficar legal não, acho que não vai ficar legal não. Tá escuro. Se tivesse claro eu mostrava pra vocês. Mas amanhã durante o dia eu gravo, tiro foto e posto. As coisas estão aqui, coloquei, aumentei meu álbum ali fora. Ali em cima ali, ali fora, vê ali em cima. Ainda tá faltando umas fotos da minha neta ainda, da Lavínia. Mas a gente não revelou ainda. Aí não chama de brega não, é minha família, eu dou todo valor. Minha prioridade é minha família. Entendeu? Ali é meu álbum de fotos ali. Vai ficar pregado ali. É meu mural de fotos ali. Quem chamar de brega, pode chamar à vontade. Não tem importância não. É minha família que tá ali. Tá bom, galera? Então é isso aí. Finalizar o vídeo aqui então. Muito obrigado por você assistir até aqui. Tá bom? E é isso aí. Depois a gente vai. Depois eu vou mostrar mais detalhes do caminhão durante o dia, né? Vou gravar alguns vídeos específicos, né? Mostrando algumas partes. Particularidade do caminhão, porque a gente estava montando o caminhão, então a minha prioridade era montar o caminhão, instalar as coisas que tinha que instalar para poder trabalhar. A prioridade é trabalhar aqui, né? Então depois eu mostro para vocês alguns detalhes e a operação dele também, né? Dos sistemas aqui de navegação dele, tudo, sistema de proteção, kit de segurança do caminhão, tudo isso eu vou mostrar para vocês, tá? Em detalhes, tá? Fazer vídeos detalhados aí mostrando cada particularidade dele, beleza? Agora eu vou achar um jeito agora de tomar banho ali e arrumar jeito de comer alguma coisa que eu tô morrendo de fome, né? 8 horas 34 minutos. Assisti um pouquinho de jornal também, né? Que é bom. E é isso aí. Tem um livro aqui que eu tenho que terminar de ler, ele tá aqui. O Diário de Anne Frank. Show de bola. Beleza, galera? Um abraço pra vocês então e tudo de bom. Ó, e não esquece, ó. Frete Brás aí, instalar o aplicativo no teu smartphone, tá? É o que me tira do sufoco aí, o Frete Brás aí. E agora eu vou usar ele muito. Iniciando o ano aí com bastante frete, viu? E é o Frete Brás que tira a gente do sufoco, né? Faz o check-in e a gente vê as cargas que tem ali no local, próximos, né? Você coloca ali o raio de... A distância, né? 80 km, 150 km, 200 km. E você vê o que você tem ao redor ali. E é super fácil aí entrar em contato com as empresas e trabalhar. E com certeza esse ano eu vou usar muito aí o Frete Brás aí. Beleza? Um abraço pra vocês então e tudo de bom.